Lançamentos de PlayStation 4 a partir de R$80 e de Xbox One R$90. Links na descrição. Fala aí, pessoal, beleza? Sinks aqui, continuando com vocês em Metal Gear Solid 5, The Phantom Pain. Ó, já tá mudando aqui o cenário do helicóptero, né? Várias fotinhas aí, acho que dos soldados, né? Arma pendurada, muito louco. E, galera, joguei bastante em off, né? Sem gravar. Principalmente fazendo missões secundárias, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Fiz aqui umas missões secundárias e tem aqui, ó, a missão fazer contato com Emmerich. E falaram que... Eu não lembro bem o que foi falado nessa missão aqui, mas sei que ela é muito importante, né? Tá falando aqui, ó. Vá para a estação de força, será que faça contato com o cientista, doutor, né? Deseja desertar. Bom, ele é suspeito de estar ligado ao ataque da Mother Base 9 anos atrás, né? E, bom, galera, basicamente o que eu tava fazendo? Eu tava fazendo muito dessas missões de expedição, né? Além das missões secundárias. Tá bem da hora isso aqui. E, bom, é uma coisa que vocês sabem ou não sabem. O jogo, ele vai aprendendo como que você joga e os inimigos vão se equipando conforme você vai jogando, né? Eu tava dando muito headshot com o dardo e tudo mais. Os caras começaram a receber novos carregamentos de capacete pra tentar evitar isso, né? Então já mandei uma equipe pra destruir o carregamento, ou era a fábrica, não lembro bem. E mandei, né, pra tá eliminando então aí um pouco desses capacetes, tá ligado? Dá pra você combater essas estratégias que eles usam. E agora eu tô colocando aqui pra destruir coletes e tudo mais. Aí tem umas outras aqui pra gente ir atrás de... matéria-prima, né? Essas aqui eu não curti muito não, mas tudo bem. Apareceu essa aqui, ó, assistência técnica, voluntários. Dá pra pegar voluntários 4, dá pra ganhar aí muito dinheiro também, 100 mil PMB, né? Acho que eu vou colocar pra fazer essa aqui. Quanto tempo é essa missão? 14 minutos, é pouquinho tempo. Aqui já tem algumas equipes feitas, né? Uma de vai de A a B, uma B, C e D. Essa aqui já é suficiente, probabilidade de sucesso 95%. Vamos mandar essa equipe, então 14 minutos, a outra 8. Isso aqui você consegue recrutar mais gente, consegue matérias, dinheiro e tudo mais, então é muito bom. Então dá uma atenção legal pra isso aqui, ó. Eu já fiz aqui, ó, várias missõezinhas, ó. É muito legal. Pena que a... Aqui, ó, do capacete, ó. Pena que o tempo aqui, ele só passa com você dentro do jogo, né? Pelo, até onde eu vi. Eu deixei o console desligado e voltei, deixei ele modo em espera e voltei e ainda não contava, né? Achei meio ruim isso. Podiam colocar aqui umas missões, sei lá, de 2 horas e quando você acordasse, ia lá e via. Esse bagulho assim, sabe? Aí não tem, beleza? Então, nesse vídeo aqui, galera, eu vou fazer essa missão aqui. Importante, fazer contato com o Emmerich, beleza? Liberei novas coisas aí, bacanas, vou falando pra vocês, beleza? Pra gente começar logo aí. Então vou lá fazer essa missão. Nossa, mano. Tudo longe pra caralho. Puta que pariu. Eu invadi essa base. Ah, não foi essa aqui, não. Essa aqui, pra resgatar uns caras. Essa aqui foi a da missão lá que apareceu de novo a Cypher, né? Essa base é tensa, velho. Nossa, pera aí, mano. Porra, preciso liberar mais pontos de pouso, velho. Tá. É, vai ter que ser aqui mesmo, aí eu vou ter que voltar com vocês depois, galera. Mas bom, vamos lá, equipamentos, né? Vamos lá, armas primárias. Peguei uma arma melhor de, com silenciador, uma evolução da que eu tinha. Então ela tá com 2 estrelas, eu acho que é isso. Ó, dá pra você trocar, né? Então essa aqui é melhor. Ela tem uma mira reflex. Então é boa pra primeira pessoa. Essas aqui vocês estão ligados já, né? A sniper ainda continua nessa, ainda não consegui evoluir o suficiente pra pegar uma sniper melhor. Pistola é um modelo melhor. Ah, também tem aqui uma submachine gun de atordoamento, né? Mas eu não sei, cara, acho que não vale a pena não. Ela diminui dano e alcance, né? Em relação à pistola, então não acho que é válido. E essa aqui é pra matar, né? Mas prefiro deixar de atordoamento, né? Vamos ver. Ah, o braço biônico foi melhorado, mas não sei por que que eu não tá aqui. Eu acho que é esse aqui. Ah, não, não é não. Ah, não, é assim. Tem mais mobilidade e aumenta mais o tempo de reação, né? Dele, assim, deixa mais rápido e aumenta o tempo lá, acho que daquele slow motion, né? Armas de apoio, nenhuma novidade, digamos assim. Só qualquer que é a jaula de captura pra capturar animais. Ah, tem esse aqui, ó, distração. A granada foi melhorada.
Esse negócio você joga e ele distrai o inimigo, mas ainda não usei, não sei como que funciona. Pentazen aqui é pra deixar mais equilibrado, digamos assim, na hora de você mirar com a sniper, por exemplo, né? E visão noturna também, ainda não usei. Acho que basicamente isso. Nada assim de muito novo. Agora posso mandar pra base morteiros e metralhadoras montadas, né? Dos postos. Isso faz a gente ganhar dinheiro e também ajuda a proteger a base no online, né? Pelo jeito dá pra você mandar atacar a base dos outros online. Então vamos lá, basicamente isso aí, galera. Parece que eu tô com uma arma diferente ali, mano. Porra, essa. Bom, estamos chegando aqui perto do ponto, né, galera? Ah, também foi liberado pra mim, né? Assim que eu desenvolvi mais a unidade de apoio, agora eu tenho um bombardeio, mano. Bombardeio, galera. Ai, que delícia. Vai custar caro pra caralho. Mas a gente pode bombardear, né? A base inimiga também agora. Matar o pé de pano. Carpeado. Ah, não, tá com silenciador sim. É que às vezes na animação ele parece que não tá com silenciador, né? Vai, mano, pousa logo essa bagaça aí, velho. Quero fazer missão, quero fazer missão. Ah. Desculpa, o Renan sai. Tá, agora mó rolê até aqui, hein, mano. Marker placed. Por onde dá pra ir, hein? Ah, dá pra gente vir por aqui, entrar aqui e pança. Mas vai ter um posto de controle aqui. Então, vamos lá, né, galera? Não dá pra atravessar por aqui mesmo. Bom, deixa eu pôr um xizinho aqui e vamos lá. Bom, galera, aqui já está então o posto de controle deles. Vamos ver se tiver alguém bom de tentar capturar, né? Postão. Analysis complete. É, mais ou menos, acho que não vale a pena me arriscar. Vou tentar desviar essa parada, galera. Não quero muita treta agora. Ah, também consegui a bazuca, galera, finalmente, né? Mas acho que eu não vou usar não, agora pelo menos. É, acho que não tem nenhum cara assim que vale a pena ir ali capturar não, velho, na moral. Deixa no gelo. Vou tentar chegar no meu objetivo lá, que é mais negócio. Não tem nada não. Ah, velho. Onde eu achei que dava pra ir, não dá, mano. E agora, hein? Se eu tiver que dar a volta, mano, vai ser muito treta. Nossa, galera, vocês estão vendo aquelas ranhuras ali? Parece que... Eu acho que ele conseguiria subir ali, mas... hoje mais safado ficou com um helicóptero aqui, então acho que não tem jeito. Bom, galera, tive que trocar o local de pouso, galera, porque aquele lá não tinha como... se eu fosse ir a pé ou de cavalo lá, ia dar um rolê da preula, até terminar aqui uma outra missão. Eu escolhi outro ponto aqui, né? Até coloquei outra missão aqui, ó, de buscar as câmeras, que eu já tinha colocado, ó, de novo tem do capacete aqui, acho que a gente tem que ficar fazendo, né? Não adianta, deixa eu colocar aqui, 88%. Ah, tá bom, ainda tá aceitável pra mim, acabar com o capacete desses bosta. Então eu coloquei nesse ponto aqui, vamos até lá, né? Vai ter essa ponte aqui que deve estar bem guardada, possivelmente. Mas, vixe, mano, preciso destruir os radares antiaéreos dessa região aqui, mano, senão o barato vai ficar louco. Então vamos lá. Deixa eu marcar aqui. Só pra gente ter a direção. E volto daqui a pouco, então. Ah, equipei a bazuca, né? Que eu tinha liberado agora. A sniper tô levando, mas
raramente uso. Usei um pouquinho off pra brincar um pouco, mas nada demais. Mas a bazuca, se der bosta, a gente pelo menos explode tudo lá e já era, né? Caraca, tem uns malucos aqui, velho. Às vezes no meio desses caras pode ter algum especialista, sabe? Mas nem sempre, né? Analysis complete. Mas nenhum cara assim parece que vale a pena aqui. Deixa eu ver pra que lado a gente tem que ir. Tá, acho que eu vou contornar esses malucos. Analysis complete. Vou contornar pelo outro lado. Não quero encrenca agora, galera. Tem um objetivo e vou pra ele. Os pontos avançados assim eu geralmente tô abordando em off, né, galera? Muitas das vezes pra recrutar, ou então só pra também jogando, fazendo a limpa no jogo. Aí tô sequestrando as metralhadoras deles, né? Os morteiros. Caraca, não tá escuro. Puta, sniper, velho. Se mexe, pé de pano, caralho. Ih, caralho, mas achei que a Quiet ia aparecer depois, velho. Bom, então acho que já dá pra gente meio que tentar recrutar, né? Cai numa trap. Estranho, achei que isso ia ser na 11ª missão. Ó, entrei no episódio 11. Que loucura, velho. Boss, you okay? Could it be that sniper? Quiet. Quiet. Our silent assassin. Where's the sniping point? Boss, focus on your objective. You need to make contact with Emmerich. Get out of that sniper's kill zone and head to Serac power plant. Nada, vou tentar capturar ela agora. Já mudou a nossa missão, galera. Bom, eu vi num vídeo lá, o cara fez um bagulho muito engenhoso, mano. Vamos lá tentar capturar então, galera. Please select a drop point. Tacar o bagulho na cabeça dela, tá ligado? Supplies requested. Tá lá, vou te capturar, mano. There she is. The enemy sniper. Lembrando que você não pode matá-la, né? E olha só, agora que eu não trouxe a sniper, tá ligado? Ia ser da hora fazer um duelo com ela e depois voltar. É, a gente pode fazer isso depois, né? Acho que certamente eu perderia, né? Que merda, hein? Tá, vai começar a se mexer um monte. The enemy sniper just disappeared. Zero visibility. If you can't mark him, you don't stand a chance. Stay sharp. Tá mirando por aqui, né? Cara, ela que tá cantando aí, safadinha. Achei. Quer dizer, olha lá ela. Caramba, não tô conseguindo mirar. Beleza, vamos lá então, galera. De novo.
Please select a drop point. Supplies requested. Isso seria ela cantarolando aí. Safada. Tomar na testa agora. Acho que tem que diminuir essa barrinha azul aí, que eu não sei o que, que é. Atordoar ela e tal, aí depois a gente captura. E que jeito, né, de eliminar um sniper. Ó, ela correu. Ó, ela tem poder, tá ligado? Olha só como ela é rápida, cara. Pô, tem a sniper com tranquilizante também, né, galera? Pode ser usado. Mas eu não tenho essa sniper ainda. Please select a drop point. Supplies requested. Pô, tá gastando, hein? Tá fazendo gastar, hein? É louco, será que tem um outro jeito pra capturar ela, cara? Eita, que porra é aquela, velho? Ah, tá. Não escapa dessa vez, não. Shoot on sight, boss. Aí. Vamos lá. Did you get her? With those abilities of hers. No doubt about it. She has to be one of the skulls. Now move in and finish your boss. She's working for Cypher. Quiet is a valuable source of information, boss. There's no need to kill her. Think carefully. Ela trabalha pra Cypher, né? Você viu como é a movimentação dela, né? Eita, cuzão. Bom. Cara, você é meio bipolar, né? Acabou de... Ó. Oh. Boss. Calma, Champs. Então é só não atirar aqui, hein, galera. Pelo amor de Deus. Beleza, galera. Capturamos então a Quiet. Mano. We don't even know the extent of her abilities. She is not setting foot on this base. Good word, boss. Can't believe you took her down alive. Now bring her back here. Let's find out what she really is. Ah, mano. She's too dangerous. Kill her. Don't bring her to our home. This is the boss's decision. São dois caras conversando. Não, acho que é o Ocelot e o Caso, né, cara? You know I've always got your back. But if you bring her here, I'll just have her killed. Agora não sei quem é quem, velho. Acho que esse é o Caso, né? Arriving shortly at LZ. Depois tem que visitá-la. Eu vou fazer um vídeo separado só pra mostrar como recrutar ela, né? Mas, nossa, foi muita surpresa ter encontrado ela, tipo, querendo fazer outra missão. Leva ela aí, eu não vou agora, não. E agora, vou poder continuar a minha missão. Ué, vou ter que ir junto?
pode ir embora. Ô, oh, caralho, viu? Bom, vamos lá então, galera. Caralho, velho! Vocês viram isso? Mano, eu fiz a missão 11 sem querer, tá ligado? Tipo, what the fuck? Ganhei um S de 5 Supremo, senhor das senhoridades, ó. Pá, peraí. Mano, fiz a missão 11 sem querer, tá ligado? E agora, como faz? Vou ter que postar... Ah, não, se bem que as ordens você pode escolher, né? Mas ela não tava... Essa missão não estava disponível pra escolher ainda. Só tinha a décima, tá ligado? Sniper Quiet Beer. Bom, mas não vou poder postar com o nome da missão secundária, né? Eu tenho que postar com o nome da... 11ª missão, né? Ai, meu Deus. Vamos ver como vai terminar. On our six, steady at 0.4 miles. It's tailing us. Don't lead it back to Mother Base. Roger, we'll shake it off.
Minha nossa. Que bagulho foda, velho. Parece eu jogando BF lá, derrubando os jatos. Só que não. Save the boss. She was saving herself. Fire! Put her in the cell. Boss. Keep an eye on her. Right. Take her away. What are you waiting for? Move! Mano, essa roupa dela é sem noção, né, velho? Até vi uma matéria onde eles tentavam explicar isso aí, mas acho que não tem explicação, né? That woman. I know. She knows our location. Either way, one of these days we're gonna have to kill her. But now is not the time. When the time comes, I'll pull the trigger. Caralho, mano, muito louco, né, pessoal? Puta que pariu, velho. Nossa, esse jogo aqui, não sei não, velho. Pouco vai tirar o posto aí do The Witcher de melhor jogo do ano, na minha opinião, né? E tá indo pra esse caminho, hein, cara? Puta que pariu. É surpreendente de várias formas. Olha o Didi aqui. Didi! Set up a cell for her on the medical platform. The medical team is looking into her abilities. Até parece que ela vai ficar presa naquele, na uma cela, né, cara? Leave Miller to me. If we manage to get some intel out of Quiet, that should satisfy him.
In the meantime, get on the chopper. You need to head back to Afghanistan. Make contact with Emmerich. Até agora eu nem tava diferenciando a voz do Miller do Ocelot. Tipo, eu não fiz nem questão de falar a verdade, cara, mas... Depois eu fiquei meio perdido ali. Achei que era só o Miller que falasse com a gente, mas agora, pensando bem, né? Tem várias vezes que o Ocelot fala com a gente. Bom, mas enfim, galera. Essa é uma das partes, então, pra recrutar a Quiet, né? Ué, o que que tem aqui no mapa? Ah, quer dizer que ela tá lá, né? Cela da Quiet. Aí eu acho que tem aqui uma lista nas missões paralelas. Bom. Eu vou tentar ver só visitar ela. Rola. Ou vai ter que abrir a missão mesmo ali de visitar ela. Deixa eu ver. Please select a landing zone. Landing zone confirmed. Roger. Dee, dee, dee. Bonitinho. É, foi bem estranho, né? Essa missão, cara. Saí pra fazer uma coisa, mas parece que tá interligado mesmo, de propósito. Muito foda, hein, mano. A mina na sniper ali, ela, sei lá, ixi, tem uns poderes meio estranhos aí, né, cara. Vamos lá então, galerinha. Bom, chegamos aqui e li a matéria ali, galera, nesse tempo, sobre o motivo dela ter tão pouca roupa assim. É porque ela precisa respirar pela pele, tá ligado? Acho, devido às habilidades dela, né? Mas, mano, isso aí de respirar pela pele é só um motivo pra colocar pouca roupa. Não que eu esteja achando ruim, mas, tipo, realmente, tipo, não ficou legal o visual também, assim, digamos, né? Poderia ser mais sensual. Aquela calcinha ali tá bem estranha, tá ligado? Mas, né? Vamos lá. Eita, porra. Ó, tocando até uma musiquinha, panzipá. Ó. Eita, porra. Tá, estamos na plataforma médica, então, lembrando, né, galera? Acho que não dá pra fazer a missão ainda. Tem que aparecer a missão, então, específica. Ó, a música é muito foda rolando. Caralho, mano, porra. Deixa eu entrar aí, velho, na moral. Vai fazer um top level, mas nem tá pegando... Ah, dá pra pegar sol aqui, velho. Que massa. Tá aproveitando pegar um solzinho. Que da hora a música tocando aqui, velho. Ah, curtam aí, galera, na rádio Metal Gear Solid. Que música legal, velho. Não conhecia, não. Eu vou procurar. Galera, eu vou terminar o vídeo por aqui, então. Ainda não recrutamos, de fato, a Quiet. Quando aparecer a missão secundária, então, eu vou juntar tudo em um vídeo separado pra galera que não tá acompanhando a série, né? Mas quer saber aí, já ficar esperto pra recrutá-la, né? Não perder e acabar matando a moça. Ela é tão foda, mas tão foda que foi derrotada por caixinha de suprimento na jaca, né, mano? Ela é foda, mas o Big Boss é massa. Então é isso, galera, valeu aí. Vejo vocês no próximo vídeo. E não esqueçam de deixar aquele like maroto aí, beleza?